Nós estamos querendo lavar o telhadinho do portão, porque lavando o telhadinho do portão ali, a gente consegue tanto pintar em volta do portão, que é a parte que ele vai fazer de pintura, como depois envernizar o portão também, né? Porque se deixar para lavar depois, vai cair toda a sujeira. O telhado, ele é pequenininho. Ele é bem pequenininho, é só pro portão mesmo, né? Mas tá bem sujo. Então vamos ver se vai dar tempo hoje. E olha só a porta como está ficando. E por incrível que pareça, ela já está seca. Agora são 3 horas. Ela já tá, o batente dela tá todo seco já. Eu até ia deixar para pintar amanhã cedo, não poder fechar por causa de estar úmido, né? O vãozinho do batente. Mas já tá seco, gente, ó. Já tá sequinho, ó. Dá para montar, ó. Sequinha, sequinha, ó. Já dá para colocar agora a fechadura. Deixa eu mostrar o resultado aqui da fechadura para vocês. Eu não sei se vocês lembram como estava. Olha isso aqui. Ó, eu lavei e coloquei aqui no sol, ó. Olha, lembra que estava cheio de ranço? Olha aqui. Ó, tá limpinho. O que tem aqui é mancha, não é grosso, porque ele estava grosso, sabe? De gordura de mão. Creme, essas coisas, né? Que vai pôr na mão, vai pôr na mão. Ó, ele tá lisinho, só que não ficou totalmente dourado porque é mancha. Eu esfreguei, esfreguei, mas não saiu. É mancha isso aqui. Mas tá limpinho, ó. E já dá pra gente montar ali. Montadinha. Olha que linda. Brilhosa. Ó, olha esse brilho. O pessoal tá aqui lavando louça, né, Amanda? Amanda, o Kaique. Xande tá ali envernizando, ó. E eu terminei de montar aqui. Ó, que lindo que ficou, ó. Parece novo, ó. Perfeito, gente. Muito satisfeita. Ganhei o dia, ó. Porta ficou zerada, novinha. 3h48. Montei aqui tudo, gente, pro Xande lavar o telhadinho ali, ó. Olha lá a diferença. Meu Deus! Olha isso, eu tava lavando aquelas ali, enquanto isso, ele passou esse produto aqui, ó. Deixa eu mostrar. Esse produto ele passou nas telhas ali, ó. Ó. Vendo? Aí, ele passou com a vassoura, ele tirou o cabo, passou com a vassoura. E tem que passar a seco. Aí depois vem com a água. Ó lá, tirando, tá vendo? Aí aquelas ali, ele vai completar lá que tá faltando um pedaço. Nossa, que diferença, gente. Olha isso. Eu subo, lavo um pouquinho, o Xande descansa os braços, depois ele sobe e lava um pouco. Por quê? Ele tem a cirurgia no punho. E a VAP, você tem que apertar para ela sair, né? Então,
acaba doendo a hora que fica assim, né? Aí eu faço um pouco, desço, aí ele sobe e aí ele faz um pouco. Enquanto isso eu descanso um pouco isso aqui, ó. Ó, é tudo verniz, tá vendo? E ainda fica vermelha a mão porque você fica apertando o gatilho, né? Devia ter uma pecinha que você deixava ativada e o gatilho ficava fechado, né? Aí você só movimentava ela. Mas tá ficando limpinho, gente. Meu Deus. Aí depois, durante a semana, como eu tô envernizando as coisas, aí dá pra envernizar essa madeira da frente e dá pra envernizar o portão também. Fica bonito, né? Fica tudo novinho. Olha lá, tava dessa cor aqui, ó. Olha agora, ó. Aí depois, a gente pode envernizar essa madeira aqui, envernizar o portão, aí o Xande quer pintar essa parede aqui, sabe? Só essa entrada. Gente, olha a cor que estava o telhado, né? E olha a cor que nós estamos deixando aqui, ó, tá vendo? Olha essa parte aqui. É isso porque tá sendo só na água. Eu comprei o produto, só que como a telha molhou, ele tem que ser na telha seca, né? Mas na água tá dando conta, tá tirando de boa. Olha como tá ficando. Estamos aqui, ó, finalizando essa lavagem aqui, ó, falta essa ponta, né? Falta só essa pontinha. E olha só, gente. Olha se eu posso com isso. Ó. Ai, deixa eu tirar uma dúvida de vocês. É, comentaram assim, ai, Pri, eu vi que tem umas casas próximas à chácara. Sim, gente, a chácara eu comentei no vídeo de quando a gente comprou ela, ela não é uma chácara afastada. Ela é uma chácara dentro praticamente da cidade. Ela é 2 quilômetros do centro da cidade e tem tudo. Tem escola, tem igreja, tem padaria, tem mercado. Tanto que tem avenida. A minha chácara fica na rua do lado da avenida. Então ela tem tudo, tudo próximo. Por quê? Quando... É, eu tive o desejo, assim, né, de ter uma casa ampla. Na verdade, eu nem imaginava que ia ser uma chácara. Eu queria uma casa ampla, né, pra gente poder gravar, pra gente poder trabalhar melhor, ter espaço pra manda, pro Kaique, pra quando a gente receber visita. E aí, eu até falei pro Xande, eu falei, Xande, a gente só vai conseguir uma casa ampla se for casa antiga, porque as casas de agora são todas pequenininhas, tudo planejado, né, e tal. E aí... só que aí apareceu essa ideia que o Xande falou, ah, vamos pegar uma chácara. Só que eu falei, Xande, se a gente pegar uma chácara, eu não quero uma chácara afastada, porque a Amanda estuda, ela faz faculdade, ela trabalha, o Kaique vai ter cursos para fazer, escola, trabalho, né? Eu tenho as minhas coisas para resolver, o Xande também trabalha. Então, para morar, teria que ser uma chácara bem próxima, né, a cidade, de fácil acesso. Aqui é tudo asfaltado, né? Não é barro, nada disso. Não que eu seja contra, não, mas é pra gente morar no dia a dia. Não poderia ser algo afastado, entende? Agora, pra você passar um final de semana, perfeito, você pega uma chácara afastada e vai, fica sexta, sábado e domingo. Domingo de tardezinha volta pra casa. Mas pra morar no dia a dia, não pode ser nada afastado. Aqui não tem morro. Porque eu falei, Xande, o dia que a gente envelhecer, tem que pensar nisso. Não queria escada, eu não queria morro, não queria barranco, eu não queria terra. Por quê? Eu já dependi de ambulância. E eles perguntam, é na terra? Tem morro? Tem escada? Quando o Xande ficou de cama, eu dependi de ambulância. Para quem não sabe, tem vídeo no canal, até mostrando ele na cama hospitalar. Então, tudo isso eu pensei. E aqui foi uma preparação de Deus mesmo, porque eu não imaginava. É uma chácara que em 2 quilômetros eu tô no centro. Tem escola, tem igreja, tem padaria, tem mercado, tem cabeleireiro. É tudo aqui, ó. Atravessou, é tudo aqui, tudo em volta. E não é uma chácara afastada. Então, eu tenho vizinhos, tanto de um lado, do outro, de frente. Tem vizinhos sim, tá?
Mas é uma coisa que eu queria. Eu não queria nada afastado, nada sozinha. Olha a cor da pessoa, toda molhada, mas terminamos o telhadinho e eu vou mostrar para vocês o caldo preto que caiu do telhadinho, olha só. Então é isso, pessoal, terminamos, ó como ficou limpinha a telha, né, ó, ficou vermelhinha, estamos exaustos, opa, estamos exaustos ou a Tícia está exausta? Cansou, é? Ela ficou aqui acompanhando tudo, enquanto a Mel, ela gostou ali, ó, porque eu passei uma água ali para limpar os pés dessa cerca viva, aí ela pegou e gostou, ó, porque ficou limpinho aqui, ó. Aí ela veio aqui, porque tudo que é novidade, curiosidade, ela vem aqui, ó, lá, ó. Ela acompanha, melhor dizendo, aí. Ela veio aqui, ó. Viu que tem novidade, né? Então ela veio aqui prestigiar a novidade, né, Mel? Ai, que susto, misericórdia! Onde ela tá, gente? Que susto que eu levei! Meu Deus, liguei a câmera aqui, levei um susto. Colocar minha roupa aqui fora porque tá pura água, só que eu não vou lavar amanhã. E eu falei, Xande, não põe sua roupa no cesto, porque senão acaba molhando as outras roupas e estraga, né? Aí ele colocou a roupa dele aqui fora também, ó, vou deixar dentro da máquina aqui escondido, gente. Segunda-feira nós lava. E é roupa de trabalhar na chácara. Terminamos, tomei um banho, agora nós vamos tomar café. O que você tá fazendo aí, Ser? Nossa, é... Ó, os bonitos estão brigando. Deixa eu mostrar pra vocês como que ficou lá. Mas, ó, maravilhosa meta, por quê? Eu nem tava com intenção de lavar hoje aquele telhadinho, né? Na verdade, era só envernizar a porta da cozinha. E, gente, ficou limpinho, ainda que tá secando ainda. Olha só como ficou limpinho. Aí a gente lavou aqui, que foi onde escorreu, pra lá não sujou, né? Só aqui. Aí nós lavamos pro lado de fora, pro lado de dentro. Aí, ó, ficou limpinho o telhado, gente. Olha só. Mas dá trabalho, viu? Dá um trabalhinho bom. Ó, o Tício tá aqui esperando o café dela. Ó, aqui é a Tissa. Ali é a vizinha, ó. E lá em cima do muro é a Mel. Ó lá, a Mel. Eu esqueci de mostrar para vocês, mas o banquinho também secou, ó. Olha que gracinha que ele ficou. Todo hidratado, todo brilhoso, ó. Tá vendo? Aqui eu deixo papelão agora para ajudar a acender o fogão a lenha. Aí eu nem jogo fora, só vou tirar os plásticos bolha, por isso que tá aqui ainda. Ó os bonitos, ó, tudo brigando aqui, gente. Até a Tissa tá admirando a porta da cozinha. Olha que coisa mais linda. Né, filha? Tá admirando? Tá bonita, né? Tá brilhosa, olha só. Brilhosa, lixadinha, envernizada. Olha só a maçaneta da porta. Ficou novinha. Tá até destacando, né, Tissa? Olha, gente, admirando.